Hoje em dia, com a população mais estressada, em decorrência dos nossos dia a dias mais turbulentos, o bruxismo se torna a principal consequência disso. Porém, desordens funcionais relacionadas a fatores genéticos e problemas físicos de oclusão também fazem parte disso. O bruxismo é o ato de apertar ou ranger os dentes, e o paciente poderá vir a ter, quando está no início, desgaste dos dentes. E com a doença mais avançada, o paciente poderá vir a ter dores na lateral da cabeça, chiado e zumbido no ouvido, pálpebra do olho inferior que treme, dores na mandíbula e também dor e mobilidade nos dentes. Em casos mais graves, pode ter dor na articulação temporomandibular. O tratamento é feito com o uso de placas mio-relaxantes, ortodontia, se necessário, se o paciente precisar vir fazer algum ajuste na sua oclusão, e uso de meios de relaxamento. Procure a nossa clínica que sabemos te ajudar.